Na Academia do Bacalhau de Paris, a solidariedade não tem fronteiras. Dando continuidade ao que tem sido habitual nos últimos anos, a associação organizou o projeto Roupa Sem Fronteiras, iniciativa que já vai na sua 7ª edição. Este ano foram mais de 60 os voluntários que ajudaram, sendo responsáveis por triar, dobrar e empacotar os donativos. Eurelec cedeu espaço e rapidamente o trabalho começou a ganhar forma. Faz parte dos valores da Academia e é um projeto que já começou há 6 anos, né? E tem com a mesma dinâmica. Hoje aqui estavam presentes mais de 60 pessoas para fazer, portanto, para fazer a escolha de roupas, a embalagem, e desde manhã, portanto, é uma prova que as pessoas continuam a aderirem e a ter o mesmo sucesso. Depois de todo o processo de recolha, em vários locais da região parisiense, a associação fez a triagem e é responsável pela embalagem da roupa e posterior entrega. Este ano, os donativos chegarão ao Gabinete de Ação Social da Câmara Municipal de Viana do Castelo, à Associação CPCJ de Cabeceiras de Basto e à Emmaüs, em França. É uma iniciativa muito importante porque nós reparamos que há várias associações e orfanatos em Portugal e em outros sítios que necessitam de roupa e outros bens. E esta iniciativa para nós é muito importante e eu que sou jovem gosto de me implicar. Já faz muitos anos que estou implicada neste evento e gosto de estar aqui a ajudar com os outros membros da Academia. Há vários anos que participo nesta operação de Roupa Sem Fronteiras porque temos que pensar no nosso próximo. Porque, infelizmente, a nossa sociedade de hoje promoveu, não digo a pobreza, mas promoveu carência em certa população e, portanto, esta ação que é feita pela Academia de Bacalhau de Paris em relação a ajudar o nosso próximo é uma ação que eu valorizo, que eu apoio, que eu dou tudo o que posso. Este ano temos a colaboração da Benetton e da Lanidor em Portugal, que vão dar roupas também, e é de louvar que estas marcas também participem, e até acho que fabricantes em Portugal deviam colaborar mais com a Academia ou com outras instituições que fazem a mesma coisa do que nós. A Caixa Geral de Depósitos está desde o início nesta operação, Roupas Sem Fronteiras, desde a primeira hora, começou em 2013 e na altura recolhíamos roupas dentro das nossas agências até e depois dos atentados, portanto, por razões de segurança, deixámos de recolher na nossa rede, porque não se sabe o que está dentro dos sacos e não podíamos, obviamente, guardar sacos num local como um banco. Mas continuamos a acompanhar sempre, de uma maneira ou de outra, esta operação que é magnífica. No final, serão cerca de 22 paletes que chegarão a quem mais precisa. A empresa MRTI, do compadre Mário Martins, é responsável pelo transporte até Portugal.